Filipa Martins vai participar pela terceira vez nos Jogos Olímpicos, de olho na final do concurso completo na ginástica artística em Paris 2024. Os treinos têm sido intensos e a moral está em alta. Acho que está a correr muito bem. Temos tido várias competições este ano que estão a correr também bastante bem. Estamos contentes com o percurso até aqui, por isso acho que estamos no bom caminho até lá. Está perto, mas ainda falta um bocadinho, por isso estamos assim, estamos ansiosos, claro, mas a viver um dia de cada vez e a tentar dar o nosso melhor aqui dentro sempre. Filipa Martins tem batalhado contra diversas lesões decorrentes de uma carreira longa. Com a minha idade é sempre um bocadinho mais difícil, porque temos demasiada sobrecarga em cima de nós e muitos anos de treino e de impacto, por isso não tenho nenhuma lesão específica, mas tenho já lesões crónicas de demasiado treino, demasiados anos e muitos impactos, por isso é sempre um bocadinho gerido o treino por causa disso. Também já tenho 5 cirurgias, por isso há dias que acordamos melhores, há dias que acordamos piores, por isso é sempre a gerir da melhor forma, mas tentar preparar também o melhor físico até lá. A capital francesa vai engrossar a lista de feitos de Filipa Martins, que tem até um movimento batizado com o seu nome inscrito no código oficial da modalidade. Um marco inédito para Portugal, mas que não é suficiente para a ginasta. Mas nós atletas acho que queremos sempre mais e achamos sempre que o que fizemos ainda não é suficiente. Todas as crianças que olham um bocadinho para o nosso trabalho, acho que é muito gratificante sentir essa parte, que estamos a fazer um bom trabalho, que nos reconhecem pelo trabalho que temos feito, pela dedicação que acabamos por ter aqui todos os dias. Por isso acho que isso é o mais gratificante no final, é as pessoas também reconhecerem todo o esforço que nós fizemos e demos para subir também o nome da ginástica em Portugal mais um bocadinho. O 21º lugar e 4º entre atletas sem quota obtido na final de All Around nos Mundiais de 2023 garantiu a Filipa Martins o bilhete tão desejado para Paris 2024, num ciclo marcado por lesões e problemas físicos que espera estarem superados. Depende sempre um bocadinho do meu corpo, porque hoje em dia é um bocadinho assim, é ir vendo como é que ele vai estando, porque há dias melhores e há dias piores. Um dos nossos principais objetivos é conseguir a final All Around. Vamos ver como é que corre. Logo no dia 28 sabemos logo tudo. Por isso este é o nosso principal objetivo e aproveitar acho que mais uma experiência incrível, que a última foi assim um bocadinho condicionada por causa do Covid. Então voltar a aproveitar o ambiente excelente que é sempre vivido lá. Aos 28 anos, a ginasta natural do Porto vai assim igualar o tri de Ana Rente no trampolim em Pequim 2008, Londres 2012 e Rio 2016 e também desbela da Fonseca em Roma 1960, Tóquio 64 e México 68.